Em Cáceres, 11 horas 47 minutos. Você vai ver hoje, quinta-feira, aliás, sexta-feira, aqui no programa Olho Vivo na Cidade, no SBT. Hoje é sexta, toda sexta nós temos o quadro Retrospectiva da Semana, onde você acompanha de maneira mais resumida os principais fatos e acontecimentos mostrados aqui no programa durante a semana. Depois de 2 anos por causa da pandemia da Covid-19, a Igreja Católica volta a realizar a procissão e missa de Corpus Christi. Ontem, mais de 300 pessoas participaram da celebração. Ainda hoje no programa, será realizada neste final de semana, sábado e domingo, no distrito do Caramujo, a 10ª Festa da Pamonha. Ainda hoje no programa, Igreja Adventista do Sétimo Dia realiza trabalho de assistência social e espiritual em Cáceres. Ainda hoje no programa, dia 26, acontece o terceiro leilão de gado em prol da construção do Santuário Santo Antônio, que está sendo construído em anexo à Igreja Cristo Trabalhador. Remanso Fraterno João Gabriel realiza mais um curso de qualificação profissional destinada aos nossos idosos. Tudo isso, muito mais, é hoje, já que eu volto. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614 5720, 65 99614 5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224-1375, 99985-7900 ou 99637-6686. Caminhão de prêmios Dona do Lar, sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração. Você já pensou no que vai dar de presente para o seu amor? Hoje eu estou aqui na Óticas Carol conferindo as promoções e as opções de presentes para esta semana especial. Nós estamos no mês mais romântico do ano, que é o mês dos namorados. Bora lá conferir as promoções especiais para você presentear o seu love. Olha só quantas opções em armações a partir de R$ 170 aqui na Óticas Carol. Promoção nas lentes filtro azul a partir de R$ 199. Para você que passa muito tempo na frente dos eletrônicos, é uma ótima opção. Lente multifocal fotossensível de R$ 1.014 por R$ 672. Venham conferir também lentes multifocal em dobro. Faça o seu orçamento aqui na Óticas Carol. Somente no mês dos namorados, aqui na Óticas Carol tem promoção incrível. Comprando óculos das marcas Armani e Ray-Ban, você roda a roleta e concorre a muitos prêmios. Não perca essa chance de presentear no Dia dos Namorados com a Óticas Carol. Lembrando que a Óticas Carol parcela suas compras em 10 vezes sem juros nos cartões. Óticas Carol, porque enxergar bem muda tudo.
De 13 a 17 de julho, Cáceres convida você para o 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva, o FIB. Mais de 400 mil reais em prêmios. Venha participar e fisgar essa emoção. Categoria Pesca de Caiaque, Categoria Infantil e Juvenil, Categoria Pesca de Canoa, Categoria Pesca Motorizada. Inscrições pelo site fipe.caceres.mt.gov.br. 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. Venha fisgar essa emoção. Bom dia a você, meu amigo, minha amiga. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bolo. Estamos começando mais uma edição aqui do programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Hoje é sexta-feira, do servidor público aposentado. Você, servidor público aposentado, que está ligadinho no programa, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Dia do Servidor Público, comemorado nesta sexta-feira, dia 17 de junho. A você, servidor público, obrigado pelo carinho da audiência. Espero a sua companhia na edição de hoje aqui do programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. A apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Hoje é sexta-feira, sextou, Derivaldo Ferreira. Por favor, mal de chavo, fica junto que contigo me amarrou. Essa é boa, né, Derivaldo Ferreira? Essa é boa, hein? Hoje é sexta-feira, de repente você brigou com seu namorado, com a sua namorada. Sexta é dia do volta, amor. Conte mais tempo sem comigo, amor mio. Vem com aquela conversinha mole, né, Derivaldo? Tá brigado, sexta-feira, né, Caio? Sexta-feira, né, Big Red? Menino Bento, tá brigado, sexta-feira chegou, sextou, volte, amor. Essa é boa, hein, Derivaldo? Essa é boa. Essa é boa, hein? Né? Só no molejo. Sextou, minha gente. Sexta é sexta da alegria. E fica amor, por favor, não chato. Fica junto que contigo me amarro. Comigo me amarro, né? Você que brigou aí com a namorada, tá meio de relações cortadas. Sextou, meu povo, né? Volte, amor. É sexta-feira, minha gente. Vamos animar, né? Deixa a tristeza pra lá. A vida já tá dura, difícil pra todo mundo. Sexta-feira, vamos restabelecer as relações com amor, se tiver aí brigado, porque é sexta-feira, minha gente. Tchê, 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 tchê. Sexta, meu povo. Você gosta, né, Derivaldo? Você que está aí nessa sexta-feira, muito obrigado pelo seu carinho, da audiência, aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. E é sexta, minha gente. Essa é boa, hein? Essa é boa. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Sextou, meu povo. Olha aí, hoje é sexta, toda sexta-feira nós temos aqui o quadro Retrospectivo da Semana. Você acompanha de maneira mais resumida os principais fatos mostrados durante a semana. Na tela. Na segunda-feira, dia 13 de junho, a reportagem do Olho Vivo na Cidade acompanhou a Polícia Militar e a Força Tática numa operação nos bairros considerados com maior índice de ações de criminosos e de práticas criminosas, com o objetivo de conter a escalada da violência em Cáceres. Essas ações serão desenvolvidas de forma mais frequente na cidade. Nós estamos realizando a operação Blacklist. Nessa operação, nós selecionamos os bairros que têm maior incidência, né, de criminalidade, as ocorrências estão acontecendo, e nós vamos, com todas as guarnições, né, fazendo abordagens nos bairros, conversando também com a população para saber o que tem acontecido, o que eles estão precisando. Realizamos as abordagens, fundadas suspeitas,
veículos também, fazemos as checagens, né? E vamos visitando, né, os bairros de acordo com as nossas estatísticas que nós vamos verificando, os bairros que estão com os maiores índices de violência. A gente vai realizando essa operação, juntamente também com a Força Tática de Cáceres. E o objetivo é reduzir, né, esses índices de criminalidade e tirar infratores da lei das ruas. Ainda na segunda-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou a prisão de um pai de 45 anos de idade pela Delegacia da Mulher e da Infância e Juventude, acusado de violentar sexualmente a própria filha de 19 anos de idade, que é deficiente mental. O caso foi descoberto pela professora da vítima, que é estudante da APAE. A vítima de 19 anos e deficiente mental, juntamente com uma professora da APAE de Cáceres, relatou que estava sofrendo abusos sexuais por parte do pai. Então, imediatamente, levamos a jovem para fazer o exame de corpo de delito, que depois de um tempinho constatou que a vítima, né, ontem à tarde mesmo, constatou que a vítima realmente sofreu uma violência sexual. Então, diante disso, a equipe de investigação da delegacia diligenciou-se, né, até a residência do suspeito, que foi conduzido juntamente com a madrasta da vítima, que foi ouvida. Ela negou, né, que a vítima tenha sofrido esse abuso, mas relatou que na manhã que a vítima falou que foi abusada, ela realmente ela não estava em casa. Então ficou a outra irmã, que é deficiente também, mental, de 12 anos, dormindo, e a vítima ficou sozinha com o suspeito. Então todas as informações que nós levantamos ontem, né, me deu essa convicção de que realmente o pai abusou da filha. Na terça-feira, dia 14, o Olho Vivo na Cidade mostrou que um decreto do governo federal, através do Ministério do Meio Ambiente, determina dentro de 180 dias a proibição da pesca do pintado nos rios de Mato Grosso. A alegação do governo é que a espécie está ameaçada de extinção. Pescadores profissionais, através da Coluna Z2, que representa a categoria em cárcere, está na bronca e defende a realização de um estudo para comprovar a necessidade da adoção da medida. Eu soube na sexta-feira, né, sobre essa portaria que veio a proibição do pintado. Nós não temos estudo no estado do Mato Grosso, já que ela é uma lei federal. Nós não fomos consultar no estado do Mato Grosso, não temos estudo que comprove que o pintado está em extinção, né, nas nossas bacias aqui no estado do Mato Grosso. Então, nossa advogada da Confederação já entrou, né, uma petição para que eles revejam esse artigo aí que diz que o pintado está em extinção e que a gente está esperando, né, uma resposta do CMBio, da SEMA, do CEPESCA, né, que do estado do Mato Grosso. O CEPESCA é um conselho muito importante no nosso estado, Conselho da Pesca, e eu estou esperando uma decisão do CEPESCA, da SEMA, para que a gente, né, peça também ajuda para os políticos, para que nos ajudem aí, porque já que é um peixe, que ele venha contemplar a vida do pescador, né, que é o pintado, o caxara, que é mais vendável no estado do Mato Grosso. Também na terça-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou o lançamento da campanha do agasalho com o tema "Quem pode doa, quem precisa pega". Pontos de doações de agasalhos foram montados na Praça Brando Rio Branco, na Unemate, no Jubão e na UPA, localizada na Avenida Getúlio Vargas. A campanha é uma realização da Prefeitura através da Secretaria Municipal de Assistência Social. Secretária, de onde veio essa iniciativa? Olha, ela surgiu dentro da Secretaria de Assistência Social mesmo, com a equipe. Parabenizo a equipe também pela iniciativa. Todos envolvidos nessa campanha, né? O nome da campanha, campanha do agasalho: quem pode doa, quem precisa pega. Porque a gente tem sempre essa dificuldade de ações, determinados dias, e a gente achou que colocando em pontos de coletas já, né, ficaria mais fácil, tanto para as pessoas. Ah, eu quero doar, para quem eu dou, não sabe? Tá aqui, temos um ponto na Unemate, um ponto na Praça Barão, no Juba da Padre Cassimiro e na UPA, né? Pontos em 4 pontos estratégicos, 2 mais voltados à arrecadação e 2 voltados à doação. Mas a gente aproveita a oportunidade que a TV está possibilitando para a gente, Fernanda,
para convocar toda a comunidade, toda a rede, para junto com a assistência social, a ideia é nossa, nós fizemos, estamos envolvidos na campanha, mas solicitamos a participação de todos, toda a comunidade, quem tem a sua roupa, que possa doar, doa, traz um dos pontos estratégicos e ofereça. É realmente quem mora na rua ou mesmo quem está numa situação mais vulnerável. É, esses dias de frio é muito doído. Na quarta-feira, dia 15, o Olho Vivo da Cidade mostrou mais um atentado motivado pela guerra de facções criminosas em Cáceres. Dois jovens foram baleados em plena luz do dia nas imediações da Avenida Talhamares. Toda a ação foi registrada por câmeras de segurança. Um jovem de 22 anos de idade não resistiu aos ferimentos e morreu no local. E um outro de 21 anos de idade, encaminhado ao Hospital Regional Dr. Antônio Fontes e não corre risco de morte. A Polícia Militar e a Polícia Judiciária Civil começaram as investigações, mas até agora os dois elementos envolvidos no crime ainda não foram presos. Tenente Ferreira, o que aconteceu aqui neste local? Foi em radial via CIOSP, próximo à Avenida Talhamares, que teria ouvido o disparo de arma de fogo. A guarnição deslocou até o local e verificou dois indivíduos alvejados. Né, um aparentava já estar em óbito e o outro alvejado com vida. Foi acionado o bombeiro, que chegou ao local e constatou o óbito de um dos indivíduos e prestou socorro a outro indivíduo até o hospital regional. Aqui já tinha um indivíduo em óbito no local? E um outro indivíduo, que estava junto a ele na moto, foi levado para o hospital ainda com vida. Não se sabe até o momento a situação de saúde dele. O segundo se apurou aqui, com informações das testemunhas, o crime foi cometido por um indivíduo que estava na garupa de uma moto, e eles encostaram ao lado e ele abriu fogo contra as duas vítimas, vindo uma morrer no local e a outra ficando ferida. Foi em plena luz do dia e com movimento de pedestres e outros veículos e câmeras por todo o local, mas a Polícia Civil já requisitou as imagens das câmeras da rua e vai dar continuidade às investigações para identificar os suspeitos. Ainda na quarta-feira, o Olho Vivo da Cidade mostrou a importância da doação de sangue. O Banco de Sangues de Cáceres, que funciona no Hospital Regional Dr. Antônio Fontes, tem baixo estoque e, por isso, conclama a população para ser um doador. Doar sangue ajuda a salvar vidas. O Banco de Sangue funciona de segunda a sábado, pela manhã e pela tarde. Vamos falar com o Dr. Waldman, que é responsável aqui pela unidade de doação de sangue. Doutor, hoje, como que está o estoque de sangue? Bom, boa tarde pessoal, eu venho trazer para vocês aqui uma situação de gravidade que a gente está tendo aqui na nossa unidade. A nossa demanda de sangue hoje em dia está muito grande e a nossa reserva de estoque está muito baixa, acabando que a gente está tendo uma dificuldade para fazer esse suporte, que hoje aqui o Hospital Regional de Cáceres, a nossa unidade faz suprimento além do nosso hospital, como também o anexo 1, que é o antigo Hospital São Luís. A gente está tendo que fazer esse suprimento deles. E a demanda aumentou bastante, tendo em vista os problemas que a gente está tendo, esses últimos acontecimentos de briga de facção, muitos acidentes politraumatizados, acidentes de faca, de arma. E assim, paralelamente, a gente tem o aumento da demanda, só que a nossa captação de doadores está bem diminuída. Então, assim, eu alerto para o pessoal, venha fazer sua doação, que o seu sangue pode ajudar muitas pessoas. Uma única doação pode ajudar até 5 pessoas, que é desde o sangue A, B, AB, O, pode ajudar muitas pessoas, principalmente os tipos negativos, que são sangues que têm uma facilidade, têm uma quantidade de doadores que podem receber, eles são os principais essenciais que venham fazer essa doação com a gente. Também na quarta-feira, 15 de junho, Olho Vivo na Cidade destacou o Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Em Cáceres, o Lar As Servas de Maria, que se mantém há 50 anos, graças ao apoio da população, é a entidade filantrópica que atende idosos vítimas de violência e de abandono por parte de seus familiares. Infelizmente, a nossa sociedade, ainda existe esse tipo de coisa que acontece,
que nos atrapalha muito, né, assim, no convívio, até mesmo com a família em relação aos idosos, porque quando ele vem para cá, ele já vem com histórico de, às vezes, maltrato, de abandono, dificuldade dentro da família, porque negar acessibilidade ao idoso é crime. Na quinta-feira, dia 16, o Olho Vivo da Cidade mostrou a prisão de 3 bolivianas com mercadorias contrabandeadas. A prisão foi efetuada por uma guarnição da Polícia Militar. A Polícia Militar, através de orientações aí do nosso comandante do batalhão, né, deparamos com essa imensa quantidade aí de produtos oriundos aí do país vizinho da Bolívia. E em seguida apresentou uma senhora aí sendo de sua propriedade, parte da materiais aí, certo? E aí perguntamos se tinha nota fiscal, informou que não, que estava vindo da Bolívia, com destino à cidade de Cuiabá. Então informamos a ela que teríamos que encaminhar ao SIS, que é esse trabalho de ocorrência, posteriormente aí à Receita Federal, para onde vai encaminhar esses produtos. Em ato contínuo aí, a senhora aí tentou subornar a guarnição aí com um valor de R$200. E na presença de testemunhas que visualizaram toda a conversa, né, inclusive tem a filmagem, no momento que ela repassou para o policial aí, foi dado voz de prisão por corrupção ativa e encaminhada mesmo aí à Polícia Judiciária Civil, juntamente com todos os produtos aí, que posteriormente será encaminhado à Receita Federal. Também na quinta-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou a recepção festiva dos 2 atletas cacerenses que participaram do campeonato. Os atletas cacerenses conquistaram medalhas de prata e de bronze e, na volta à cidade, desfilaram na viatura do Corpo de Bombeiros pelas principais ruas e avenidas da cidade. Vamos falar agora com os atletas que ganharam o Campeonato Mundial de Karatê lá em Belgrado, na Sérvia. Vamos falar primeiro com o Sargento Fernando, que é sargento aqui da Força Tática e que esteve lá para representar o Brasil. Sargento, como foi para você essa experiência? Ah, foi muito gratificante, né? Já visto que eu já fui convocado 2 outras vezes, né? Mas por falta de patrocínio não consegui ir. Aí fiquei parado uns 12 anos sem participar de competições de alto nível, né? E agora voltei, né? E graças a Deus, com a Associação Rocha Neves, deu esse apoio para a gente, conjunto com a minha associação FERCAM, e conseguimos levar 2 atletas para esse Mundial. E foi muito maravilhoso e conseguimos conseguir a prata individual e bronze em equipe. Vamos falar agora com o atleta José Mignoli, que também é cacerense, da Associação Rocha Neves. José, como é que foi para você essa experiência? Bom, é uma experiência maravilhosa, né? Só da gente estar deslocando do nosso país, chegando a outro continente, estar disputando um campeonato de alto nível, é uma sensação maravilhosa. E ter a oportunidade de chegar até uma final, ficou ali no quase, mas veio para o Brasil também, que foi dobradinha na minha categoria, hein? Essa foi a retrospectiva desta semana. Deixa eu mandar um alô aqui para Tereza e para a mamãe da Tereza, Dona Joana, no Parque Nova Era, todos os dias ligadinhas aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Mas vamos falar de água e gás com o meu companheiro Cairo. Diz aí, Cairo. Bom dia, Café no Bule. Bom dia a você, nosso querido telespectador. E as ofertas para o seu final de semana, porque sextou, né? Ofertas, sextou com preço baixo lá na A Natural Gás e Água, tá bom? Para esse sabadão, gás na portaria somente R$120, é o preço mais barato da cidade. Gás na portaria somente R$120 e você ainda leva o seu brinde, não é sorteio, comprou, ganhou. Então vem até a Natural, estamos ali na rua Doutor Sabino Vieira, número 120, ali no centro, pertinho do Exército. Para mais informações, ligue agora, 3223-0000 ou 99618-0000. Nesse sabadão estamos lá abertos até às 18 e no domingo, para você não ficar sem gás, aquele gás que adora acabar, no horário do almoço, bem no seu domingão, estamos de plantão na nossa loja B, que é a Cáceres Gás e Água, ali na Talha Mares, em frente à Domani. Então precisou de gás, precisou de água mineral, não fique na mão. 3223-0000 ou 99618-0000, A Natural Gás e Água, Café no Bule. É isso aí. Bom final de semana. A você também. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui para o meu companheiro Paulo Rocha, aí da Rádio Jornal, toda a família aí na Grande Coab Nova. Paulo Rocha,
Obrigado pelo carinho da audiência. Tamo junto. Deixa eu mandar um abraço também para o meu companheiro médico, Dr. Félix Alvarez, e toda a família, né? A esposa Janaína, os filhos. Dr. Félix Alvarez, um abraço, meu companheiro. Tamo juntos. Olha, depois de 2 anos por causa da pandemia, volta a ser realizada a procissão e a missa de Corpus Christi. Ontem, a Paróquia São Luís atraiu mais de 300 pessoas para participarem da celebração. Na tela. Depois de 2 anos em isolamento, a Igreja Católica, através da paróquia São Luís de Cáceres, realizou a procissão de Corpus Christi, com mais de 300 fiéis. A procissão saiu da Praça da PM às 5 horas da tarde, parou em frente ao novo Sicredi, das 7 de setembro, para orar, e foi até o Hospital São Luís para outra oração. Subiu pela 13 de junho e foi até a Catedral, onde o bispo Dom Jaci Diniz Rocha caminhou pelo tradicional tapete. A missa foi celebrada pelo bispo na Praça Barão do Rio Branco e terminou com a Ceia do Senhor. Jovens, crianças e adultos compareceram para prestar essa homenagem a Deus e agradecer pela pandemia estar chegando ao fim. Pela primeira vez, depois desse tempo de pandemia, de parada, que nós conseguimos fazer uma celebração e é composta com a procissão e a Santa Missa logo após. E hoje podemos reunir tantas pessoas que vieram de todas as comunidades aqui da paróquia São Luís, da cidade de Cáceres. E também as outras paróquias da cidade de Cáceres realizaram as procissões e as missas também em suas sedes locais. Bispo, qual é a importância para a família católica de participar unida no dia de Corpus Christi? No dia de Corpus Christi, nós queremos, como igreja, proclamar publicamente a nossa fé, nossa crença nas palavras de Jesus, que disse: tomai e comei, isso é meu corpo, tomai e bebei, isto é meu sangue. Jesus se faz presente no pão e no vinho consagrado, tornando-se alimento para os fiéis, para todos aqueles que o procuram na Eucaristia. Então, para a família cristã, para a comunidade cristã, é de fundamental importância participar deste momento, dessa festa e desta celebração. Em Cáceres, meio-dia, 15 minutos, aqui o programa Olho Vivo da Cidade, a apresentação é de Milson Campos. Deixa eu dar um recado aqui para você que tem de 12 a 17 anos de idade. Está liberada a terceira dose da vacinação contra a Covid. Nos postos da Vitória Régia, Vista Alegre, Caíque, Cavalhada Vila Irene, Marajoara, Santa Isabel, Jardim Paraíso, Jardim das Oliveiras, Coab Nova, lá no Distrito Caramujo. E no postão, terceira dose da vacina contra a Covid para adolescentes de 12 a 17 anos de idade. Não deixe de se vacinar. Olha, agora o recado da Dona do Lar, conosco aqui também. Roda. E você que acompanha o Café no Bule, não perca as grandes ofertas da Dona do Lar. Sexta e sábado, Dona do Lar está derrubando o preço. É para você, cliente amigo. Corra para Dona do Lar. Veja que lindeza de cozinha. Index Turim com 4 peças. Exatamente. De R$ 1.339 por R$ 999. É só sexta e sábado. Corra para Dona do Lar. Precisa de uma sala de jantar? A Dona do Lar tem a solução. Mesa com 4 cadeiras de R$ 1.129 por R$ 899. Só aqui na Dona do Lar você vai encontrar, cliente amigo. Guarda-roupa Moval Cuba, 6 portas, 2 gavetas, gigante. É isso aí, de R$ 1.149 por R$ 799. Dona do Lar, é de coração. Guarda-roupa Moval, 8 portas com gaveta, espelho. Isso mesmo, cliente amigo, de R$ 1.349 por apenas R$ 1.099. Dona do Lar, é de coração. Precisa de um guarda-roupa compacto?
Temos 3 portas, 2 gavetas, guarda-roupa compacto por apenas R$ 549. E é assim, cliente amigo, aqui na Dona do Lar, você além de comprar tudo com preço camarada, Dona do Lar está em festa, arraiá a Dona do Lar. E na compra de R$ 200, você já concorre a 6 caminhões em prêmio. Só a Dona do Lar faz isso para você. Então não passe na concorrência, venha para a Dona do Lar, porque aqui é de coração. É isso aí, um abraço a todos aí da Dona do Lar conosco aqui no Olho Vivo da cidade. Olha, acontecerá neste final de semana, sábado e domingo, no distrito do Santo Antônio do Caramujo, a pouco mais de 30 quilômetros de Cáceres, a 10ª Festa da Pamonha. Quem tem maiores informações é a repórter Fernanda Salve, na tela. Nós estamos aqui na Sematur para falar com o secretário Cláudio Henrique sobre a Festa da Pamonha, que acontece este sábado e domingo, no distrito do Caramujo, a 30 quilômetros de Cáceres. Secretário, como vai ser feito esse ano a Festa da Pamonha? Bom dia, Edmilson, todos os telespectadores do Olho Vivo de Cáceres, né? Fernanda também, bom dia. Esse ano nós estamos à frente, a prefeitura, né, realizando a Festa da Pamonha. Tinha uma associação que estava prevista realizar o evento, só que acabou que não conseguiram conveniar o recurso do Estado para a realização do evento. Daí então, o próprio governo do Estado oficiando a prefeitura para que realizasse esse evento. Nós inserimos o convênio tão rapidamente na segunda-feira, tão rapidamente foi aprovado o convênio, na última quarta-feira a prefeita assinou o convênio. E nós estamos agora correndo contra o tempo, finalizando os detalhes para a realização do evento. Então, para que a comunidade do distrito do Caramujo não perdesse a possibilidade de ter a 10ª edição da Festa da Pamonha, a prefeita Eliene e o nosso vice-doutor Odenilson determinou que nós corressemos contra o tempo, resgatasse a possibilidade de acontecer o evento. E graças a Deus eu quero informar a vocês que o evento vai ocorrer, né? Nós teremos aí shows nacionais, shows regionais acontecendo no sábado e também no domingo. As comidas típicas que serão oferecidas lá à comunidade que lá estará, a população que queira prestigiar, né? Acompanhar as apresentações culturais. A entrada é franca, não tem custo algum. Então a prefeitura assumindo essa responsabilidade bem que em cima da hora, mas com muita responsabilidade para oferecer entretenimento ao cidadão cacerense. Secretário, a entrada é aberta a todos, tem idade? Não, a entrada é aberta a todos, um ambiente seguro, todo com fechamento, segurança, né? Nós também estamos contando com a parceria com a Polícia Militar, então a estrutura ela é propícia para que você tenha tranquilidade em prestigiar o evento. Então, não é um evento totalmente aberto, ele tem os seus fechamentos, que gera aquele momento de segurança, contratamos também segurança para estar acompanhando todo o evento, então vai ser um evento bem bacana que eu convido a todos para estar indo participar lá no distrito do Caramujo, iniciando no sábado, indo até o domingo. Qual horário inicia no sábado? A partir das 20 horas, 19 horas, já começam as atividades no palco. Tá aí o convite a você para prestigiar a 10ª Festa da Pamonha, sábado e domingo, no distrito do Caramujo, a pouco mais de 30 quilômetros de Cáceres, né? De repente você gosta de uma pamonha, de um curau, um franguinho caipira com milho, tudo isso vai ter lá no Caramujo. Começa sábado, por volta das 7 da noite, continua no domingo. Toda a comunidade está convidada a participar. 10ª Festa da Pamonha, realização da Prefeitura, através da Secretaria de Turismo, que tem agora como secretário o Cláudio Henrique Donatoni, secretário de Governo e também de Turismo, convidando toda a população interessada em conhecer a Festa da Pamonha na sua 10ª edição, sábado e domingo. Volto já. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão. E as melhores ofertas em pneus e baterias.
com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviço de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talha Mares, 366, Vila Mariana. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 6532237100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Em Cáceres, meio-dia, 24 minutos, nós temos aqui um quadro chamado Você é o Repórter, onde você faz imagens, manda pra gente com a sua reclamação. Na tela. Olha aí, Edmilson Campos, nós já fizemos várias reclamações sobre esse poste, essa luz queimada aqui. Já tem mais de ano e meio que ela está queimada. E eles não vêm arrumar. Pediram para nós pôr identificação, apanhamos, a identificação já caiu. Eu, o vizinho aqui, já fizemos várias reclamações. Sábado passaram aqui na nossa rua também, a máquina desceu e subiu de volta aqui. Olha para você ver a situação da nossa rua aqui. Olha embaixo lá como que tá o... Olha pra você ver. É um carreador aqui, né? As pessoas vão passar aqui de noite, aqui do bairro Vista Alegre, Rua das Margaridas. E já perto do final da rua, olha pra você ver como que tá aqui a situação aqui. E a preferência nossa era esse poste aqui com essa luz queimada. O terceiro poste do final da rua para cima, voltando para trás. Aí a reclamação do telespectador Wilson, aí na Rua das Margaridas, no bairro Vista Alegre, com a palavra às autoridades competentes. Mas vamos falar aqui da MT Cap, meu companheiro Big Reginaldo. Tudo bem, Café? Tudo bem? Boa tarde você que está em casa nos acompanhando. Uma sexta-feira maravilhosa e trazendo para você a grande oportunidade para você ser aí o grande contemplado ou contemplada com MT Cap. Big, mas eu não ganho. Se você não comprar, você não ganha. Tem que comprar, gente. Tem que tentar a sorte. E veja só, aqui o meu vendedor Pé Quente, Zé Eggs, mostrando a premiação do próximo domingo. Vai ser aí para você um esquenta de São João, trazendo no prêmio principal este lindo Corolla 0 km no terceiro sorteio. No primeiro sorteio, vamos ter R$10 mil em dinheiro. Já ajuda, né? Segundo sorteio, R$15 mil no sorteio.
uma grande ajuda para você. E também no terceiro prêmio, esse lindo Corolla 0 km. E para completar no giro, teremos 15 mil nos giros premiados. São 10 ganhadores que serão sortudos, levando R$ 1.500 cada um nos giros premiados. Somente R$ 15 é o nosso título de capitalização do MTCAP para este final de semana, para este domingo. Meu amigo Zé Egg está aqui, é vendedor pé quente, vai falar do seu ponto de venda e fazer o convite, reforçar para você que está em casa nos acompanhando. Boa tarde, Zé. Boa tarde a todos os meus clientes, amigos do MTCAP, a todos os telespectadores da TV Descalvado. E você que queira adquirir seu MTCAP, é só me procurar ao lado da melhor lotérica cacerense, Lotérica Pantanal, Natália Mares, ou me ligar no meu telefone 996055362, que você poderá ser o próximo ganhador ou ganhadora comigo no MTCAP. E também, e você comprando, está adquirindo, está ajudando a APAE de Mato Grosso, especialmente a APAE da nossa querida princesinha do Paraguai. Você que queira adquirir, é só me procurar. E também, vou mandar um forte abraço a todos os vendedores do MTCAP aqui de Cáceres, ao meu amigo Antônio Mariano, ao Lagoa, ao Ricardo, e também ao Valdo, lá na Cidade Nova. E você que queira ser um vendedor do MTCAP, é só estar me procurando ao lado da lotérica ou ligar no meu telefone 996055362 ou procurar também o Albino no celular 99595907 5708. Ele estará contratando você e ajudando a APAE de Cáceres, e você poderá ser mais um vendedor do MTCAP ou amarelinho da nossa cidade de Cáceres. Que bacana, olha aí, uma grande oportunidade de emprego para você faturar um extra. É só procurar o nosso amigo Zé Eggs ali na lotérica, no começo da Talha Mares, e também você vai estar aí sendo um amarelinho da sorte. Zé Eggs é um ponto de venda premiado, inclusive o maior prêmio da cidade ele já fez, com R$ 300 mil. Vale a pena você tentar a sua sorte. Moçada, domingo agora, não se esqueça, transmissão ao vivo aqui pelo SBT a partir das 9 horas da manhã. No prêmio principal está aqui, ó. Olha só, este lindo Corolla poderá entrar na sua garagem, ou então você poderá faturar aí 10 mil no primeiro sorteio, 15 mil no segundo e o Corolla no terceiro, e ainda R$ 15 mil nos giros premiados. Mandar um abraço também, minha amiga Rose, vendedora lá no Rodeio, no Mercado Cristal, e também todos os vendedores espalhados pela cidade. São vários pontos, vários bairros você encontra os nossos vendedores, beleza? Um abraço, aguardo vocês neste domingo para tentar a sua sorte. E na tela agora o nosso VT. Solta aí, Derivaldo. Dia 19 tem um Toyota Corolla chegando pra você no MTCAP. É isso mesmo, o MTCAP vai sortear um Toyota Corolla. E esse lindo carrão pode ser seu no terceiro prêmio. Compre agora o MTCAP por apenas R$ 15 e ajude a APAE Brasil. Tem um Toyota Corolla esperando por você no prêmio principal. Ainda tem 10 mil no primeiro, 15 mil no segundo e 15 mil em prêmios dois giros. No terceiro prêmio tem um Toyota Corolla. MTCAP e APAE Brasil, só R$ 15, compre já o seu. Que bacana. É isso aí, né? A transmissão é domingo, 9 da manhã, aqui no SBT. E isso. O Big vai estar em Quatro Marcos. Estamos na programação da festa de aniversário de Quatro Marcos. 55 anos de Quatro Marcos. E na feirinha aqui da Cidade Nova também. Vamos estar mandando, só fazendo a divulgação hoje à tarde agora para minha amiga lá, a Virgínia, e toda a moçada na Cidade Nova. Hoje tem feirinha a partir das 19 horas, com muita comidas e bebidas típicas e música ao vivo, todos convidados. No fundão, obrigado, irmão. No fundo do Atacadão Pantanal. E final de semana está em Quatro Marcos. Nossa, eu estou indo à noite para Quatro Marcos. Hoje tem Breno Reis e Marco Viola. Amanhã tem Forró Boys, uma grande festa, e todos estão convidados. E também quero aproveitar a oportunidade de convidar todos para a festa da Pamonha, no Caramujo, sábado e domingo. Então tem várias opções para você curtir e prestigiar os grandes eventos. Obrigado, meu irmão. Um abraço. Tudo de bom para vocês. Um ótimo final de semana. MTCAP e APAE, há 9 anos, realizando sonhos. É isso aí. Olha, eu faço questão de abrir espaço para todas as igrejas da nossa querida Cáceres. Se você é da igreja, não importa a placa, tem qualquer evento aí na sua igreja,
que promova a evangelização, principalmente dos nossos jovens, ou que leve uma ação social para as famílias carentes da nossa cidade, conte comigo. Mande aqui a mensagem no meu WhatsApp, 9940-3445. Nós vamos divulgar a ação aí da sua igreja. E a Igreja Adventista do Sétimo Dia realizou um trabalho de assistência social e também espírita para as famílias da nossa cidade. Na tela. A Igreja Adventista do Sétimo Dia realizou durante uma semana um trabalho de assistência social para pessoas carentes, como atendimento médico, eletrocardiograma, massagem, dentista, prótese, entre outras áreas de ajuda para a população mais vulnerável, incluindo assistência espiritual e assistência psicológica. Vários profissionais se juntaram para fazer parte do projeto, tanto da região quanto profissionais de outros países, como Argentina e Venezuela. Está acontecendo algo que nós chamamos de Projeto Vidas em Ação. Aqui está o nome, o logo. Nós somos profissionais de diversos lugares. Eu mesmo sou da Argentina, tem gente do Peru, tem gente aqui do Brasil mesmo, até de Cáceres mesmo, que reúne. E a gente ficamos uma semana inteira, de domingo até sexta-feira, fazendo atendimentos nas áreas da saúde, como medicina, enfermagem, nutrição, fisioterapia, odontologia, prótese, enfim, todas as áreas que a gente reúne e faz atendimento para a comunidade, né, para a igreja, de maneira gratuita, né, para as pessoas que têm menos recursos. Né. Vamos falar com o pastor Paulo, da Igreja Adventista. Ele vai explicar um pouquinho para a gente sobre esse projeto que aconteceu aqui durante toda a semana. Pastor, como funcionou esse projeto? A Igreja Adventista aqui em Cáceres, ela foi privilegiada com um projeto, na verdade, dois projetos especiais, que é o projeto Vidas em Ação e o MASC. O primeiro projeto, que é o Vidas em Ação, ele foi um projeto muito especial para a igreja em si e também para a comunidade, porque ela atendeu vários grupos de pessoas com necessidades, porque nós tivemos médicos, tivemos dentistas, tivemos enfermeiros, tivemos psicólogos, tivemos orientação familiar, orientação financeira, fisioterapeuta e entre outros. Então, de fato, foi um projeto aqui único, mas que a igreja vai continuar trabalhando, porque a igreja também tem um projeto que nós chamamos de ASA, que é a Ação Solidária Adventista. Então, a igreja ela não está fechada para os seus próprios membros. Ela é aberta para a comunidade, porque ela precisa ser relevante para a comunidade. Então, esse primeiro projeto que eu mencionei aqui, que é o Vidas em Ação, ele é voltado mais para essa parte física e emocional. Por isso que o segundo projeto se faz essencial a presença dele nesse período, porque ela atende também a parte espiritual. Porque nós, como Adventistas Sétimo Dia, acreditamos que o ser humano ele precisa ser restaurado de maneira integral, corpo, mente e espírito. Então, por isso que o MASC entra para completar esse benefício que Cáceres recebeu aqui esse mês de junho. Então, o MASC ele tem a ver com um relacionamento mais íntimo com Cristo. Quando você começa a ter um contato com Cristo de maneira pessoal, como um amigo. Então, não ter simplesmente Jesus como um Salvador ou Senhor, mas ter também Jesus como um amigo, que você pode conversar com Ele, passar tempo dialogando com Cristo Jesus. Um abraço a todos aí da Igreja Adventista do Sétimo Dia, realizou esse trabalho espiritual e também de assistência social às famílias da nossa cidade. Quero mandar um alô aqui para o seu Evanildo, no bairro da Vila Irene, todos os dias ligadinho aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Um abraço, meu companheiro, obrigado pelo carinho da audiência. Crede Cáceres, roda. A Crede Cáceres está de casa nova e eu tenho um recadinho para você que recebe benefício assistencial do INSS, mais conhecido como LOAS. A medida provisória que te dá o direito de fazer um empréstimo consignado tem prazo para terminar. Então você está aí pensando se faz ou se não faz? Eu quero te dizer que a oportunidade de você fazer o seu investimento é hoje. Não perca tempo. Na telinha da sua televisão tem os telefones da Crede Cáceres,
Você pode ligar no 3223-4173 e o 3223-2656. Temos dois WhatsApp, 99212-1882, e temos também o 99954-9300. Liga agora e fale com uma de nossas operadoras, profissionais treinados, capacitados, para melhor te atender. Lembrando que a Rede Cáceres está localizada na rua Antônio Maria, número 77, Centro. Porque a Rede Cáceres da Praça Barão do Rio Branco e a Rede Cáceres da Avenida Talha Mares se tornaram apenas uma. Estamos na rua Antônio Maria, número 77, Centro, na rua do Centro Cultural, atrás da Caixa Econômica. Então não perca tempo. E esse recadinho vale para você também, que é aposentado ou pensionista do INSS, a mesma medida provisória que ampliou o crédito para vocês que são aposentados e pensionistas do INSS. Mas essa medida só vai até o mês de julho. Então você já deve ter recebido alguma ligação de uma de nossas operadoras. Eu quero dizer para você que a oportunidade de você utilizar a sua margem é hoje. Não perca tempo. Ligue agora nos telefones que está na tela da sua TV. Crede Cáceres, o dinheiro é fácil, fácil. Abraço a todos aí da Crede Cáceres conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui com o Café no Bule, no SBT. Dia 26 agora, no Parque de Exposições Dr. José Rodrigues Fontes, lá na região da Grande DNR, será realizado o terceiro leilão de gado em prol da construção do Santuário Santo Antônio, que está sendo construído em anexo à Igreja Cristo Trabalhador, na Avenida Talha Mares. Na tela. Neste 26 de junho será realizado o leilão de gado em prol da construção do Santuário de Santo Antônio. O leilão será precedido por um churrasco de boi, carneiro e porco, no valor de R$ 50, no Taterçal do Parque de Exposição de Cáceres. Logo após o almoço, serão leiloados bezerros e bezerras que a paróquia está adquirindo por meio de doação. Quem puder e quiser doar alguma coisa, pode procurar o Padre Geraldo na paróquia Cristo Trabalhador, na Avenida Talha Mares. Todo o dinheiro arrecadado será revertido para terminar a obra do santuário, que por falta de recursos já dura mais de 11 anos. Tem uma equipe, né, que está organizando esse evento. Esse evento então está marcado agora para o dia 26 de junho, né, agora dos 6. E tem uma equipe que está organizando esse evento, arrecadando, né, prendas e outras também doações, assim, que nós vamos ter o leilão, vamos ter também um almoço lá no Parque de Exposição, no dia 26. E então, assim, a gente está pedindo ajuda, né? Pedindo ajuda àqueles que puderem colaborar com o nosso evento, porque o nosso evento, a finalidade é angariar um fundo para nós dar continuidade à nossa obra aqui de construção do santuário, né? Inclusive, essa equipe que está organizando, eles mesmos estão arrecadando, né, e vendo se a gente arrecada aí um certo recurso, e eles mesmos estão administrando para que tudo isso seja em prol mesmo da continuidade da construção do nosso santuário, que está precisando agora, né, está na fase assim, final, que é o acabamento, a parte elétrica, de forro, de piso, que é o que está precisando mais. Então, e aí nós resolvemos agora, logo depois dessa pandemia, organizar esse evento para que assim nós possamos dar continuidade a essa obra, que é uma obra grande, e essa obra não pode ficar parada, como vocês podem ver, né? É muito bonita essa obra, para que a gente possa deixá-la de lado, já até nesse nível que já chegou a obra, a gente deixar parado. Então, nós queremos dar continuidade. E para dar continuidade, então, está sendo organizado a realização desse evento no dia 26. E aqueles que puderem ajudar, né, se puder, se tem aí uma prenda, seja um bezerro, uma bezerra, um carneiro, uma leitoa, nós estamos aceitando doações.
E também outras prendas, se alguém quiser doar e adquirir também um cartão do almoço para nos ajudar nesse evento, onde todo o recurso adquirido será destinado em prol da continuidade da construção do nosso santuário. Marque aí na sua agenda, dia 26, no Parque de Exposições Dr. José Rodrigues Fontes, o terceiro leilão de gado. É a renda para a continuidade das obras do Santuário Santo Antônio, em anexo à Igreja Cristo Trabalhador, na Avenida Talhamares. E o espaço aqui está aberto a todas as igrejas da nossa cidade. Se você tem um evento, qualquer que seja o evento, nós estamos aqui querendo ser seu parceiro. Conte aqui com a ajuda, com o apoio aqui do Olho Vivo na Cidade, com o Edmilson Campos e o Café no Bulho. É só mandar aí a sua nota para divulgação aqui no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Deixa eu mandar um abraço para o meu companheiro Valdirzinho, da Cidade Nova. Alô, Valdirzinho, um abraço, meu companheiro. Tamo juntos. Volto já. Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. A festança do preço baixo em 12 vezes sem entrada e sem juros no carnê é na Gazin. TV Samsung 55 polegadas 4K ou Duplex Brastemp 375 litros Frost-Free em 12 de R$ 299,90 cada. Galaxy A23 12 de R$ 139,90. Cozinha Tela Sul 12 de R$ 124,90. Cama Box Queen Size Molas Ensacadas 12 de R$ 174,90. Milhares de ofertas em 12 vezes sem entrada e sem juros no carnê é na festança do preço baixo Gazin. Vem! Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos de estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças, oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município. E ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos, conecte-se e viva. Segue Fibras. Dia 19 tem um Toyota Corolla chegando pra você no MT Cap. É isso mesmo, o MT Cap vai sortear um Toyota Corolla. E esse lindo carrão pode ser seu no terceiro prêmio. Compre agora o MT Cap por apenas R$15 e ajude a Pai Brasil. Tem um Toyota Corolla esperando por você no prêmio principal. Ainda tem 10 mil no primeiro, 15 mil no segundo e 15 mil em prêmios dois giros. No terceiro prêmio tem um Toyota Corolla. MT Cap e a Pai Brasil, só R$15, compre já o seu. Faltando 15 minutos para uma da tarde, aqui é Edmilson Campos, este é o programa Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Olha, as pessoas perguntam, Café no Bulho, se tem Instagram? Edmilson Campos está lá no Instagram, é só você digitar aí, Edmilson Campos, Café no Bulho, tudo junto, você me segue no Instagram. Facebook, tenho também, só digitar aí, Edmilson Campos, você me acha lá no Facebook. E a sua reclamação, sua denúncia, você mande aqui para o WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição, 9940-3445. Remanso Fraterno João Gabriel realizou mais um curso profissionalizante para dar oportunidade para nossos idosos terem uma qualificação profissional e aumentarem aí a sua renda familiar. As imagens de David Bento, o menino Bento. A reportagem da Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira.
na tela. O Remanso Fraterno João Gabriel finalizou nesta quarta-feira o curso de bonecas de pano, um projeto realizado em parceria com o Senar para ensinar as mulheres idosas a fazer bonecas de pano desde o começo. Molde, escolha do pano, enchimento, roupas, sapatos e todos os adereços para fazer e vender lindas bonecas. Esse é um mercado bem lucrativo e uma nova fonte de renda para as mulheres que querem melhorar a sua renda. Nós estamos aqui no Remanso Fraterno e vamos falar com a Duda, que vai explicar para a gente um pouquinho sobre esse curso que aconteceu aqui no Remanso de essa semana sobre confecção de bonecas. Pois é, essa semana nós estamos fazendo o curso de confecção de bonecas em tecido, né? Muito rico, cada boneca linda, uma parceria com o Sesc, né? Todo mundo aproveitando, todo mundo gostou, porque já tem gente, já tem encomenda para os alunos, com isso eles vão levantar mais um dinheirinho para eles, né? Então, hoje nós queremos agradecer as parcerias do Senar, do Edmilson Campos, que mandou a televisão aqui para nós, para fazer a reportagem, que nossos idosos estão fazendo o curso de confecção de bonecas em tecido, né? Estão muito felizes porque já tem encomenda para elas, né? E com isso levantam mais um dinheirinho. E quem está oferecendo esse curso é o Senar, é um curso totalmente gratuito, Duda? Totalmente gratuito, graças a Deus, né? Nós só temos a agradecer. Eles trazem material, eles trazem tudo que as meninas, que as senhoras precisam para poder fazer? Trazem o tecido, tudo. As tesouras, agulha, tudo é gratuito. Vamos falar agora com a instrutora do Senar, Girlane Oliveira, que ela vai falar para a gente o que foi ministrado nesse curso de 3 dias sobre confecção de bonecas de pano. Bom, aqui é um curso de boneca de pano, né? A gente, no Senar ele é boneca em tecido. É um curso, é uma proposta de 24 horas. Nós estamos com 14 alunas. Elas começam desenhando molde, fazendo os moldes, né, no papel. Depois já começa o primeiro contato aí, né? Desenhando molde, aí recortando, aí eu passo verificando para ver quais molde precisa ser melhorado, vou mostrar onde precisa ser melhorado e aí a gente passa para o tecido, né? A parte do tecido é explicado, né, que esse modelo de boneca e quais são os tecidos corretos para ser confeccionado o corpo da boneca. Partindo daí, costura, né, desvira, enche, vai montar a boneca, já fica montadinha, já com o pezinho pintado, já esperando, aguardando só a roupinha. Nesta quarta-feira, nós estamos encerrando esse evento, que é de 24 horas. E como você pôde ver lá, né, e fazer as imagens, já estão fazendo os roxinhos, agora a gente vai aplicar o cabelo e colocar enfeites, laços, fitas, flores, para deixar a boneca visualmente mais bonita do que ela já está. Então, todas as alunas, elas mesmo que vão marcar o roxinho e elas mesmo que pintam o roxinho, eu só passo a técnica de como elas fazem para estar desenhando esse roxinho na própria boneca. Agora eu vou ensinar as técnicas de cabelo, elas vão escolher qual cabelo que elas querem colocar em suas bonecas e a gente vai trabalhar com o cabelo. Como é um curso só de 24 horas, a gente acaba que não ensina a aplicação de cabelo costurado. Vai ser colado pelo pouco tempo, tá? E elas já estão aptas para continuar produzindo e quem sabe futuramente, né, assim que elas começarem a realmente treinar, poder fazer desse curso uma nova fonte de renda. Um abraço a todos aí do Remanso Fraterno João Gabriel, realizando um trabalho fantástico em favor dos nossos idosos. Tamo junto. Gazin conosco nesta sexta-feira, dia 17 de junho, dia do servidor público aposentado, aqui no Olho Vivo na cidade. Roda. Alô, Cáceres e região, tá acontecendo aqui na Gazin. Uma grande promoção é a festança do preço baixo aqui na Gazin. Dá só uma olhada nessa linda lavadora da Electrolux de 14 quilos, olha só ela por dentro, e o que é melhor é o precinho dela, olha só, de R$ 2.799 por R$ 2.499,
e ainda você vai pagar em 12 pagamentos sem juros e sem entrada no carnê. É isso mesmo. Lavadora Electrolux 14 quilos, 12 vezes, sem juros e sem entrada no carnê. Corre aqui, Brasil. É isso aí, meu amigo cliente. Olha só esse lindo refrigerador da Brastemp. Muito espaçosa ela por dentro. Precinho de promoção em 12 pagamentos sem juros também aqui na Gazin, R$3.599, 12 parcelinhas de R$299. Você leva esse lindo refrigerador da Brastemp. Corre aqui para a Gazin. Meu amigo cliente, olha só, aqui na Gazin você vai encontrar também vários freezers, freezers de uma porta, freezers de duas portas, com preços imperdíveis. Olha só, você não pode perder, você que está precisando de um freezer, ou trocar seu freezer, ou para sua residência, ou para o seu comércio. Corre aqui para a Gazin. Aqui na Gazin também você vai encontrar bicicletas. Olha só a quantidade de bicicletas para você que quer praticar um pedal. Bicicleta Aro 29 com um precinho imperdível em 12 vezes sem juros, meu amigo cliente. Vem aqui escolher a sua bike aqui na Gazin e pagar em 12 pagamentos sem juros. E o que é melhor, aqui na Gazin é sem entrada. Então corre para cá. É a festança de preço baixo aqui na Gazin, meu amigo cliente. Olha só esse lindo celular, é um A32, 128 GB da Samsung, R$1.999, 12 pagamentos, sem juros, sem entrada no carnê. Temos o A23, também 128 GB, R$1.678, 12 pagamentos sem juros. Temos o A13 da Samsung também, R$1.699 apenas, 12 pagamentos sem juros. E o Motorola G60, 128 GB, R$2.199, também você vai pagar em 12 pagamentos sem juros e sem entrada na Gazin. Não perde tempo, corre para Gazin. Gazin Cáceres em três endereços. Temos a Gazin na Talha Mares, a Gazin na 7 de setembro e a Gazin aqui na Padre Casimiro também. Um abraço a todos os companheiros, companheiras aí da Gazin conosco aqui no Olho Vivo na Cidade com o Edmilson Campos. Boa tarde, Café no Bule. Mande um alô para a Chácara Ebenezer, aí no bairro da Cavalhada. É, Anedil, Amanda Rodrigues, Riley, Basílio e a Tamara. Alô a todos aí, obrigado pelo carinho da audiência. Mais uma vez, um abraço aqui para o meu companheiro Valdir Lima de Andrade, o Valdirzinho. Um abraço, meu companheiro, tamo juntos, hein? Cidade Nova está precisando de você de novo. Bairro anda abandonado aí, esquecido por parte daqueles que hoje têm o poder da caneta. Está precisando de alguém aí para cutucar, apertar, e nós somos parceiros aqui. Um abraço, meu companheiro. Olha, muita gente pergunta, Café no Bule, este ano tem eleição. E como acontece todo ano de eleição, pinta de novo a novela de 30 anos, que é a ZPE. E aí? Estamos de olho. A ZPE, Zona de Processamento de Exportação, é uma área de livre comércio com o exterior, destinada à instalação e empresas voltadas para a produção de produtos que serão comercializados no exterior e também no mercado interno, graças à aprovação de um novo marco regulatório pelo Senado Federal e sancionado pelo presidente Jair Bolsonaro. Ao todo, no Brasil, existem 14 ZPEs autorizadas em efetiva implantação, sendo a de Cáceres uma delas. Após 30 anos de espera, Cáceres está terminando a primeira etapa da ZPE. A parte administrativa está quase pronta e conta com uma área de 240 hectares. Segundo Aldisson Reis, diretor da ASPEC, a ZPE vai dar a possibilidade para as empresas que aderirem ao programa a competirem de forma igualitária, propulsionando o desenvolvimento do Oeste de Mato Grosso. A pergunta que há 30 anos é feita em Cáceres é: afinal de contas, a ZPE de Mato Grosso em Cáceres sai ou não sai? Graças a Deus está um processo continuado, né? Nós tivemos aí vários tropeços, né? no início das ações dessa administradora. Depois, com o tempo, e levou algum tempo isso por conta do processo brasileiro de ZPEs, né? Quando esse processo brasileiro se consolidou, a nossa ZPE aqui também cumpriu com todos os requisitos. E temos hoje, como vocês já puderam visitar, pelo menos parcialmente, a consolidação física, né? São obras físicas que a gente tem lá e vão abrigar a infraestrutura da Receita Federal, que em última instância é quem gerencia todo o processo das ZPEs, né? as estruturas da própria administradora, né? da zona de processamento,
as salas de apoio, o armazém de mercadorias apreendidas, enfim, ou em processo de espera, né, para liberação alfandegária. Temos também os espaços da sala de apoio ao motorista, todo o pátio de estacionamento, toda a concretagem do pátio hoje está pronta. Né? Os prédios que eu citei aqui estão todos prontos praticamente, recebendo agora um processo de acabamento, né? Pintura, colocação de vidros, de piso em algum, vidro em outros, revestimento em outros, né? E estamos com esse processo físico em andamento. Paralelamente a isso, estamos com os processos aí de reestruturação da própria administradora. Eu falo no âmbito, sobre o aspecto jurídico e contábil, né? Para colocar tudo isso em ordem do dia. E é muito fácil entender por quê. No início desse processo, nós éramos 103 acionistas, muitos faleceram, muitos transmitiram para terceiros, então tudo isso tem que ser revisto e atualizado. A atualização de valores das cotas de participação, né? Integralização das parcelas, tudo isso estamos tratando agora. Simultaneamente, estamos tratando aí do plano comercial, né? No sentido de fazer a atração de empresas, os contatos, especialmente fora do país, né? Para trazermos para cá empresas interessadas em se valer da nossa matéria-prima regional. Né? Significa que a matéria-prima ela não está pronta, então ela vai alavancar outras atividades em torno da ZPE, muitas atividades. Muito já acontece, e há muito tempo, na área da madeira, por exemplo, na área da carne, da agricultura, da produção aí de grãos, tá, no entorno, na área de bovinocultura, nós somos hoje o maior rebanho, um dos maiores rebanhos do Brasil, né? E isso está ganhando valor agregado lá fora. A ZPE é um mecanismo que oferece incentivos fiscais para que o empresário venha se implantar dentro dela, podendo inclusive importar seus equipamentos de qualquer lugar do mundo sem pagamento de impostos na importação do seu maquinário. Né? E isso pode ser implantado dentro das EPLs, começa a processar os produtos regionais e começa a agregar valor. Que nós tínhamos e foi superado pelo novo marco legal é que hoje o empresário pode internalizar até 100% da sua produção. Acabou aqueles percentuais obrigatórios para exportação. Acabou com o novo marco legal. Então, isso é extremamente interessante e atrativo. Né? Mas qual seria a vantagem para a população de Cáceres da gente implantar uma ZPE aqui dentro de Cáceres? Diretamente falando, nas oportunidades que vão surgir, estão surgindo, estão sendo preparadas de geração de emprego e renda. Né? Então, as especializações, né? Novos campos de atuação, é óbvio que nós vamos receber profissionais de fora, que serão os nossos instrutores. Né? É um conceito geral de empresa e escola. Então, ela vai admitir aquele quadro, vai treinar aquele quadro e vai manter aquele quadro. Isso diretamente na geração de emprego e renda. Do que vai ser produzido? Ora, estamos falando de produtos para exportação, sua qualidade que tem que estar atestada, né, ambientalmente e tudo mais. Os insumos têm que ter origem, têm que ter a forma de processamento, bem delineada, isso é extremamente monitorado, né? Acompanhado pela Receita Federal, que em última instância monitora a entrada de insumos e saída de produtos. E a grande vantagem para a sociedade é que, como pelo novo marco legal, esses produtos poderão ser internalizados, nós vamos ter a possibilidade de ter internalização de produtos de alta qualidade no mercado nacional e aqui na nossa casa, né? Isso vai resultar num atrativo adicional no campo, eu vou falar assim rapidamente, no campo do turismo, não é a minha praia, mas é uma consequência imediata.
quantas pessoas virão aqui por conta desse processo, a possibilidade de adquirir esses produtos aqui, padrão exportação, no mercado interno, né? Quantos virão para cá para acompanhar essa simbiose aí entre Cidade Gêmea, comércio e free shops, com os EPS, né? E isso tem um impacto direto nas atividades do turismo. Está aí a fala do engenheiro Adilson Reis, diretor da ASPEC, que é a administradora da ZPE de Mato Grosso em Cáceres. E a gente continua aí na expectativa de ver um dia implantada a ZPE de Mato Grosso em Cáceres, já que essa conversa aparece em ano de eleição e a população continua na expectativa. No finalzinho do programa, deixa eu mandar um abraço aqui para a Rafaela, aí no bairro Vila Irene. Alô, Rafaela. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço também aqui para o meu companheiro Antônio, Antônio Carlos, aí no bairro Cidade Alta, O Polêmico. Um abraço, meu companheiro, obrigado pelo carinho da audiência. 1h02, por hoje é só, né, Derivaldo? Por hoje é só, passamos 2 minutos. A você um excelente final de semana. Um abraço a todos aí do Caramujo. Sábado e domingo tem a 10ª festa da pamonha aí no Caramujo, né? É realização da Prefeitura através da Secretaria de Turismo, né? Um abraço a todos aí do Caramujo, né? E eu vou dar uma passadinha no Caramujo aí, experimentar uma pamonha aí do Caramujo. A você um excelente final de semana. Até segunda, meu povo! Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unido América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unido América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha, princesinha.